Caixinha, peraí. Onde ele passou? Onde fez? Aí vai procurando mais para lá. Tem mais. Será que tem mais? Vão achando, vão achando. Vai, Maria. Vamos ver se tem mais, filha. A cenoura tá morta. A mãe te ajuda. Vamos. Então o coelho comeu um pedaço da cenoura. Ai, o coelho comeu a cenoura. Vai procurar um doce lá, ó. Vamos lá ver se tem mais. Vamos. Aqui, ó, bota aqui, ó. Um, dois. Aqui, bota aqui. Esse tem mais. Olha. Maria. Achou mais um? Legal, filha. Bota o que quer, mano. Legal, o coelho trouxe pra você. Então bota aqui. Ai, eu gosto. Bonito! Ah! Nossa! Gente, dá pra chupar a bola, porque olha. Dá pra chupar, porque olha, é bom. A Maria achou mais um? Vou botar aqui. Ó, pega aqui pra mamãe. Aqui, mamãe, não sei se tu percebeu. Aqui, bota aqui. Meu Deus! Que bonitinho! Deixa eu ver esse, vamos ver esse. Eu quero só mais. Ó, Maria! Mostra aqui, João. Tudo que o João pega, ele vem mostrar pra ela. Deixa eu ver o que é isso aí, que legal. Dá pra nós três. Tá aqui um pra Maria. Então bota aqui. Manda! Que legal! Gol! Ah! Que cor é a bola, filha? Deixa eu ver. Que cor é a bola? Ela falou assim, inscreva-se embaixo no canal. É meu. Olha aqui, vem aqui. Olha o que eu enxerguei. Vem aqui, João. Olha o que eu enxerguei ali, ó. Olha lá! O quê? Nada! Pega. Ovo de Páscoa! Não era aquele ovo da tortuguita que tu queria, João? Encheu o carrinho de ovos também! Deixa eu ver quanto ovo de Páscoa, filha! Quanto ovo de Páscoa? Ovo, bota... Beijo, amigos! Beijo! Beijo, amigos do canal! Galera do canal! Pedra! Olha, eu ganhei! Macaco! Vamos passear? Então vamos! Vamos! Traz! Me ajuda. Eu te ajudo. Vem. Olha só que mais. Tem dois. Que... Ah! Tem um boneco de dentro. Tem um boneco esse aí? Quero ver o teu. Eita. Guardar. Vai guardar por quê? É os ovos que ela ganhou. Os ovos. Os presentes. Não tem problema. O João tava arrancando a decoração, né? Só ergue ele pra cima. Não, vai, mulher. Ele leva a culpa, mano. Meu Deus. Já tem um mais ovo que eu. Olha, eu vou começar, né? Bota pro canal lá, pra tu pegar. Deixa lá pro vovô ver. Filha aí da Maria. Que legal! Tudo isso! Legal é esse aqui. Olha que maneiro. Maria! Olha, gente, o youtuber tem ovo de Páscoa da manhã. O Heraldinho, até o... Ali. Tá, pode ser. Vamos abrir. Olha aqui, quanto a Maria ganhou. Oh, oh.
gente, bom dia. Espero que vocês estejam bem. Uma feliz Páscoa para todo mundo. E agora, finalizando esse vídeo, vocês viram aí, gente, fiz um vídeo com a piazada aqui, as crianças aqui, não. Estamos aqui na chácara e eles juntando os brinquedinhos deles, os presentinhos deles. E foi aquela bagunça que vocês viram aí no vídeo. Que a Páscoa de vocês esteja sendo boa, ótima, com muita saúde, a família reunida, que é gostoso. Todo mundo junto, todo mundo bem. Seja um dia ótimo para todo mundo aí. Espero que vocês gostem da brincadeira. Na verdade, foi uma brincadeira que a gente quis fazer com eles e também compartilhar com vocês. Estejam bem, pessoal. Tudo de bom para vocês aí. Um grande abração a todo mundo. Obrigada a todos. Bem-vindo a todos que chegaram. Vocês todos que estão aí, que chegaram ao canal. Bem-vindo conosco, gente. Deixe seu joinha esperto para nós aí. Tudo de bom, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.